Saiba como proceder quando as turmas têm 5 aulas por dia, mas, na quarta-feira, as turmas do Fundamental têm 6 aulas, que, aliás, são de menor duração. Primeiro, indique que o horário tem 6 aulas por dia e que algumas turmas começam suas aulas em horários diferentes. Nas turmas do ensino fundamental, clique em Não terá aula e no sexto horário de cada um dos dias, menos da quarta-feira. Detalhe: só marque o horário de intervalo se ele for o mesmo a semana toda. Nas turmas do ensino médio, clique em Não terá aula e no sexto horário de cada um dos dias. Não é necessário fechar o sexto horário da disponibilidade dos professores, pois as turmas não têm aula nesse horário. Se na quarta-feira as aulas do fundamental têm menor duração, existe a possibilidade de um professor entrar atrasado em alguma sala, se nesse dia ele ministrar aula para turmas do fundamental e do médio. Para impedir que isso aconteça, utilize a opção Cadastro Sincronismo. Em Grupo das Turmas, defina que as turmas do Fundamental fazem parte do Grupo 1 e as turmas do Médio do Grupo 2. Em horários possíveis, indique com Não em todos os horários nos quais pergunta. Se o professor der aula para turmas do Grupo 2, pode dar a aula seguinte para turmas do Grupo 1. Dias a aplicar, marque não em todos os dias, exceto quarta-feira. Com isso, Ourânia não permitirá que, na quarta-feira, um professor dê aula para uma turma do ensino médio e, na aula seguinte, para uma turma do fundamental.